Amanhã o calendário marca 200 dias até o início dos Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro. Serão mais de 4 mil atletas e 176 países nos primeiros Jogos realizados na América do Sul. Velocidade, segundos decisivos, movimentos inacreditáveis. O esporte paralímpico tem todas as emoções que uma disputa física pode oferecer. E neste ano, em 2016, o palco da maior competição esportiva do mundo será o Rio de Janeiro. Mesmo tendo que superar a questão da sua própria deficiência, eles escolhem essa carreira no alto rendimento, que é muito difícil, muito penosa, muito treinamento, descanso, alimentação regrada. Então eles, que já têm uma dificuldade pela deficiência, escolhem um caminho ainda mais penoso. E isso faz com que a trajetória deles seja tão fantástica. A organização de competições esportivas para atletas com algum tipo de deficiência começou depois da Segunda Guerra Mundial, quando um médico alemão, o Dr. Ludwig Gutmann, que trabalhava para o governo britânico, começou a utilizar o esporte na reabilitação de soldados feridos na guerra. Além de recuperar a saúde, o esporte provou ser um grande aliado na inclusão social das pessoas com deficiência. O que aconteceu com Vitória? A jovem perdeu a visão quando tinha 11 anos. Depois disso, conheceu o goalball e se apaixonou pelo esporte. Eu era uma menina obesa, mais de 100 quilos eu pesava. E tudo isso foi mudando a minha vida. Eu fui começando a me adaptar com a vida de cega, porque eu ainda sofria muito, né, por ter ficado cega. Mas depois eu comecei a adaptar mesmo com isso. E o goalball me ajudou muito. Vitória conquistou o ouro para o Brasil nos Jogos Parapan-Americanos de Toronto em 2015, marcando 6 pontos na final contra a seleção dos Estados Unidos. No mesmo ano, recebeu o prêmio do Comitê Paralímpico Brasileiro de melhor atleta do goalball. Agora, a artilheira não descansa até poder ouvir novamente o hino nacional do lugar mais alto do pódio, dessa vez em casa. É um sonho, sabe? Você subir no pódio e dentro da sua casa você cantar o hino nacional brasileiro. O goalball, o Brasil tem, hoje é uma potência, né? Primeiro do ranking masculino, feminino a gente está chegando já. A gente teve ótimos resultados agora, fomos campeão feminino no ano passado em Toronto, então a gente está esperando aí ouro e ouro. O Brasil sedia a 15ª edição dos Jogos Paralímpicos de Verão, que tiveram sua estreia em 1960 nos Jogos de Roma, na Itália. No Rio de Janeiro, serão 11 dias de disputas entre 4.350 atletas, representando 176 países. Um total de 528 provas disputadas de acordo com os tipos de deficiências, envolvendo 23 esportes. Duas modalidades serão inéditas no Rio, a canoa e o triatlo. A expectativa de sediar um evento tão importante já tem um símbolo que vai percorrer todas as regiões brasileiras antes do início dos Jogos, a tocha paralímpica. O revezamento da tocha paralímpica vai se dar entre os dias 1º e 7 de setembro. São 5 cidades mais a cidade do Rio de Janeiro. Essas cidades elas foram escolhidas por elas terem os que a gente chama de heróis paralímpicos. Por causa dos Jogos Paralímpicos, o Brasil aumentou o investimento em infraestrutura para as futuras gerações de atletas. O país ganhou o primeiro Centro Paralímpico Brasileiro, uma parceria entre o governo federal e o governo de São Paulo. O complexo vai abrigar o treinamento de 15 modalidades esportivas. Tem alojamento, refeitório, academia e centro médico. O treinamento dos atletas também foi foco dos investimentos, que já renderam resultados, como a conquista do Brasil no primeiro lugar dos Jogos Parapan-Americanos de Toronto. Nosso grande parceiro é o governo federal. Então, desde a Lei Agnello Piva, quando foi sancionada em 2001, ela transformou o esporte paralímpico no nosso país. Ano passado, nós tivemos um acréscimo no percentual devido à sanção de uma lei federal. Além da Caixa, que é a nossa patrocinadora, através da Caixa Loterias, desde 2004. Então, é um patrocínio de longuíssimo prazo, já 12 anos, fez uma diferença enorme. Então, o Bolsa Atleta, uma série de iniciativas do Ministério do Esporte, que trata de forma equânime, olímpico e paralímpico. Acho que isso é o grande vantagem do Brasil. E não são só os atletas que sentem as mudanças no país por causa dos Jogos Paralímpicos. Já está melhorando a vida de milhões, de 45 milhões de pessoas com deficiência que nós temos no Brasil, né? Eu acho que esse mote dos Jogos foi fantástico para essa
melhoria da infraestrutura no país. Isso está ficando com certeza com um legado aí para as gerações nossas de acessibilidade. Nunca se falou tanto, como você mesmo falou, nunca se falou tanto em acessibilidade como tem se falado agora, né?